arrumando os itens por causa que a minha mãe armansou. Tipo, o meu mundo muda tudo. O meu mundo reiniciou. Tem o mundo de todo mundo reiniciou que jogava Tarot, né? Eu acho. Reiniciou. Aí eu reformei de novo, botei outros itens. Aí ficou bem, aí ficou assim. Você pode ver de vídeos que vai ficar assim. Que vocês vão ver como ficou. Aí eu vou decorar a cozinha. Nossa, eu vou decorar a parte de baixo. Nossa, ficou muito feio. Aí eu peguei item de cozinha. Por causa que eu vi que tem muita pouca coisa. Eu vou abrir todos os armários pra vocês verem. Até tem um negócio aqui. Eu abri todos os armários, você pode não ter quase nada. Eu peguei bastante coisa. Ó, isso daqui eu vou botar no jardim. Por água eu vou deixar. Então, gente, vocês estão vendo que eu vou ter que arrumar. Tem muita pouca coisa. Água eu deixo bem aqui. Gente, tem muita coisa. Aí eu vou deixar essa vassoura aqui. Aqui, vamos tirar aqui. E agora, quem que vai sentar junto com a Elisa? Meninas, eu acabei de ver que ela cresce em 3 lugares lá. Vamos rapidão antes que ela me pegue. Vamos. Eu vou sentar na janela. Eu vou sentar no meio, então. Eu tô pra mim aqui. Aí a gente deixa as mochilas aqui, ó, bonitinha. Gente, mil pessoas, tô vendo um vídeo aqui, tamo junto com o garfo. A panela eu já tô deixando aqui. Eu vou fazer toda a minha casa. Muito bem, pessoal. Tô sentadinho, que é 2 horas de viagem. As colheres eu vou deixar em outro lugar. Vou ter os copos aqui. Gente, os copos até que tá limpo. Ainda bem. Copos aqui curtos. Então, tirei os garfos dos potes. Tudo grandado não, olha quanta cor. Pote aqui. Peraí, gente, eu vou ter que pausar aqui rapidinho. Voltei. Não sei porque eu falei voltei, será que eu pausei? Ai, gente, tá abrindo tudo pra fechar. Agora eu tô esperando esperar. Ai, melhor deixar tudo aberto. É que eu trouxe esse negócio aqui para puxar a bandeja. Gente, tá vendo que tá tendo uma alegria aqui. Quero ver se vai caber tudo isso que eu peguei. Gente, eu peguei muita coisa aqui.
Gente, tem muito graça. Cherry. Do pior da vez. Achei! Foi o primeiro item que eu peguei. Tá dando um pouco de cor, gente. Gente, felicidade. Não cabe. O que eu vou fazer? Espalhado não serve. Então vamos pegar o prato padaria depois. Gente, não sei o que fazer, não vai caber não. Eu boto prateleiros. Tava fazendo rotina de boa e depois tava vendo desenho também, fazendo a rotina. Mas eu não tava travando vendo desenho não. Aí eu vi que tava uma cor sem graça. Aí eu vi a menina na cozinha e eu vi, menina, a menina tem uma cozinha de alegria. Fui lá, peguei todas as coisas que eu achei de cozinha e fui e fiz. Porque eu tenho uma inveja, né? Tá com inveja. Aí depois quando todo mundo vai ver, eu tá com inveja no povo. Eu não sei porquê, todo mundo é inveja deles. Eu não sei porque tem inveja. Minha cozinha era feia, agora ficou bonita. Culpa deles que eu tenho inveja. Do nada fazendo coisa de inveja. Bom, eu tô assim. Eita, gente, que desenho fez? Gente, não. Gente, vocês não estão vendo meu desenho, então vamos parar de falar de desenho. Vamos botar um desenho simples. Já vou botar outro que eu gosto de fazer isso. Se vocês estão ouvindo a voz, eu já sabia que eu ia provavelmente. Na verdade, tem gente que não pode conhecer, né? É muito famosona. Tem uma coisa aqui perdida. Aqui a gente vai deixar esse daqui primeiro de lado, né? Por causa que a gente tem que botar o ovo lá dentro. Esse aqui tá vazio. Falei que eu ia pegar o ovo, só que aí eu já tinha botado isso daí dentro desse trem. Aí como que tinha um montão de coisa já, eu decidi pegar o ovo por último. Que é isso, gente?
Bom. A única coisa que eu lembro é que esse lixinho tinha. Tinha esse lixinho aqui do lado. Tinha. A pia eu fiz igualzinho antes. Só que eu tenho algumas coisas aqui. Gente, eu tô também formando a mansão, tá? Fazendo algumas coisas, né? Check. Eu e a Bela estamos com fome. Eita, então vem aqui com a mamãe porque eu trouxe um lanchinho para dar para vocês. Sabia que alguma criança tá com fome? Então já peguei logo os sanduíches que eu fiz, ó. Um bebê e um pra Roma. E se vocês quiserem também tem água. Tá muito gostoso, né? Esse sanduíche que a mamãezinha fez. Devorei. E agora eu vou tomar um pouquinho de água. Tá bom mesmo? Eu amo ir na piscina com vocês. Agora foi a vez de brincar o Yemes. Os dois estavam chorando, então preparei uma mamadeira pra eles. Aí agora sim eles ficaram quietinhos. Depois de nadar bastante e brincar de bola, nós fomos brincar de disco voador, que também não podia derrubar. Gente, eu queria fazer um vídeo bem seríssimo, bem decoradinho, tipo, bem bonitinho. Vocês vão gostar do vídeo que eu vou fazer hoje. Eu vou editar. Vou editar o máximo possível. Não puder depois. Esse prato aqui que tem coisa. Não tá em... finalmente. Esse prato foi. Esse daqui eu acho que era pior aqui. Gente, eu acho que esse daqui tá ficando muito alegre. Gente, onde que isso daqui vai caber? Gente, agora só falta colheres. Agora a gente vai ter que deixar um pote aqui. Gente, precisa... Aqui. Mas eu acho que... Gente, eu acho que... Gente, é assim. Tipo, esse prato aqui não vai. Aqui não apoia. Só que são os pratos de padaria. Então a gente vai expulsar todos os pontos. Tristeza. Aproveitei e vim aqui dar banho nos gêmeos no banheiro das unhas. Coloquei a banheirinha deles aqui e dei banho pra adiantar, né? Eu tô tentando fazer um troço aqui, gente, que eu vou botar as colheres. Eu tô tentando achar. Eu fiz erro por causa disso aqui. Esse pote aqui. Mas eu disse... Gente, mas não dá não, só dá um. Achei. Continuar aqui. Gente, vou tacar isso. Gente, olha a estética dessa garrafa de coisa mais
rosca segura. Você personaliza do jeito que você quiser. Tanto dessa proposta Isso. quanto com estampa. Terceiro, ela tem Gente, vamos botar esse pouco da geladeira. É de rosca anti-vazamento, não vaza a luz. Se você não gosta de tomar banho, você abre aqui. Tem base siliconada, que na maioria das vezes está de brinde no site. E a base siliconada não sai. Você consegue personalizar a cor da base. Gente, agora vocês viram quanto que é pesado isso. Assim, fala sério se essa garrafa foi mais limpa que vocês já viram. E o melhor de tudo, eu nem contei, é que eu coloquei água aqui. Eu nem lembro o horário. A água gelada tá agora. É 10 horas da manhã de uma quarta-feira. Vocês têm noção? Sério, não tem frequência. Gente, eu vou tirar tudo daqui. Gente, eu tô tentando fazer. Ainda tô muito ansiosa pra essa parte. Gente, não tá cabendo na minha cara. Olhem de longe. Olhem de longe, gente. Afasta o celular. Ou se você está vendo na TV. Afasta. Fica longe da TV. E você vai ver quanto isso que fica legal. Quanto isso fica doido. De tanta coisa. Então, gente, eu tava pegando. Então, gente, vai pegar um potinho. Rapotó. Vai ter que ser mais daqueles potes. Oi, Sabrina, querida, como você tá? Oi, mulher, eu tô bem com você. Menina, sei que esse calor que tá fazendo, sabe que tá bom? Da gente levar as crianças pra praia, né? O que você acha? Eu acho que eu irei, boa ideia, vamos sim. Nós vamos ficar onde? Então tá bom, meio-dia e meia a gente se encontra lá, tá bom? Beijo, querida, até daqui a pouco. Meninas, era a Sabrina, mãe da Aurora, ida dela, e ela nos convidou pra ir pra praia hoje. Gente. Ai, que linda, vocês estão brincando aí na cabaninha? Bom. Mas tem uma super notícia. Nesse calor eu resolvi que vamos à praia e eu decidi chamar as gêmeas e a família delas pra ir junto com a gente. Eba, não acredito, mamãe, eu nunca fui pra praia com nenhuma amiguinha minha. Deixa eu pegar a pergunta. Vai ter que ser mais. E aí, Lisa, em qual roupa nós iremos pra praia hoje? E aí, eu separei tudo isso aqui pra gente. Menina, você resolveu passar quantos meses na praia pra tudo isso de roupa? E como somos indecisos, eu separei tudo isso aqui pra gente escolher, pra ter bastante opções. Olha, esse vestido aqui tá maravilhoso, mas eu Gente, por que tudo isso poquejo? Olha, dessa bermuda Tudo de isso opção, poquejo. regatinha e tem essa saia maravilhosa, que combina super com essa blusa. Já sei. A entrada foi pouca. Combinar super com esse vestidinho lindo, maravilhoso. Bom, eu acho que eu vou com ele mesmo. Já decidi a minha roupa, até que foi fácil hoje, hein? Tá, então looks escolhidos, vamos nos trocar. Esse vestido é muito maravilhoso, olha só. A minha sainha com essa minha blusinha que eu escolhi Tem mais. linda, olha só que diferente que ela é. Tem uma malha assim, outra não. Bom, eu acho que nós duas ficamos lindas. E não podemos
Olha, eu tô muito tempo fazendo isso já. Muito tempo, gente. Vê aí quanto tempo eu tô fazendo isso. Se for muito tempo, vocês falam nos comentários. Eita, esse comentário vai estar ativado, meu Deus. Ixi, já acabou? Gente, tem muita coisa. Acabou. Por causa disso aqui, ó. Gente, consegui. Gente, tem muita coisa. Se eu estivesse com a minha caneta mexendo, ia ser uma confusão. Vou tirar tudo isso aqui. Finalmente terminando. Tem que tirar muita coisa. Muita coisa, gente. Onde eu boto isso? Eu já tava pensando nisso. Ah, tinha ovo aqui, ó. Tinha ovo aqui, ó. Tinha ovo. Acabou. Tinha 4 espaços, mas como que vinha só 3 ovos? Aí ficou 3, né? Ovo de 4. Gente, tem muita coisa. Tá vendo disso? Gente, eu achava que eu acabei. Esqueci disso. Gente, será que eu tô falando esse tempo todo? Nem lembro. Já estaria coisa, né? Meu Deus, eu não posso chegar. Aqui só pode dar. É. Só aí. Tá, né? Colocar dentro sopa de faca fina. Eita. Nem dá pra perceber que tem toda uma coisa. Tem bastante faca também.
Gente, tô me esforçando. Olha, de boinha que vai entrar no mar. Minha versão nova com essa chinela aqui. Aí vou colocar também essa bermuda super estilosa, com essa blusinha também super estilosa. E põe alta roupa pra lavar. E aí, pessoal, tá todo mundo pronto pra ir à praia? Perfeito, então agora bora pro carro. Agora ele dá a bolsinha aqui no porta-malas e bora pra dentro do carro. Bora lá, pessoal, tá todo mundo aqui, né? Então parte praia. O carrinho da Bela do porta-malas. Gente, agora eu tô dando conta de tudo isso. Gente. Já já. Teve até uma competição ali de na corda. E olha só, gente, 2 bananas mais um cada gente foi campeão. Olha só, então sorvete. Eu achei. E é claro que elas vão tomar um sorvete. Então elas foi ali preparando e olha o tamanho do sorvete, hein, gente? Aí era a massa ali e também tinha confeito pra escolher. E aí cada um escolheu ali um sabor de confeito diferente. Limite. A Elisa ficou com de doce de leite, a Clara ficou com de morango e a Aurora com de chocolate. Não. Na verdade, eu não sei se é doce de leite, cookies Deve incluso, ser. alguma coisa assim. Sim. Confiança é aqui. E as meninas devoraram o sorvetão delas. Olha só. Onde que eu boto? Depois elas jogaram no lixo ali, e não deixaram na praia. E olha só, gente, que fofinho ver com a nova amiguinha dele. Ela é bem neném, né? Mas tudo bem. E teve competição de vôlei entre os maridos e também entre as gêmeas do canal Para Elisa Vlogs. Então vamos lá ver quem ganhou. Menina. Gente, se eu criei não vai caber. Não coube aqui. Tem que ser na área do pão. Que artista! Não acredito, filho. Que lindo, parabéns! Olha, Elisa, tá dando bem certo no lugar. Pois é, menina, ele faz isso. Meninas, acho que tá na hora de vocês passarem novamente pro filtro solar, né? Gente, eu fiz uma alegria. A geladeira. Gente, vocês viram que alegria eu fiz? Tem coisa faltando, gente. Isso aqui tem pouca coisa faltando. Gente, tem mais coisa faltando. O que é isso? Ixi. Ah, tá, que susto. Tá aqui. Que bom, só deixa eu botar aqui. Terminamos de enfeitar a cozinha. Eu falei que era tudo andar, só que, gente, eu vi tanta coisa na cozinha aqui. Vai ter que deixar para outro vídeo, né? Tchau!